Guardiões da Galáxia está fazendo um sucesso estrondoso, você já sabia. Pois saiba também que a trilha sonora do filme já é campeã de vendas. Na trama, Peter Quill viaja pela galáxia carregando poucos pertences, entre eles uma fita cassete que ele ganhou de presente da mãe. A fita contém uma playlist com os maiores sucessos dos anos 1970. Jackson 5, The Runaways e Marvin Gaye são só alguns dos nomes que embalam as aventuras dos personagens do longa. Guardiões da Galáxia ainda está em cartaz nos cinemas, e se você quiser curtir a trilha sonora depois que o filme acabar, pode adquirir o álbum no iTunes.